beijinho, tchau, tchau pra vocês aí. Falou. Ah, Bruno. É aqui? É aqui? Onde nós estamos? Alô, Zé. É nós que chegou. Quantos dedos? Pelo menos. Não, um, dois, três, quatro. Da hora. Que boa. Bem, então. É igual que eu sou. Vai atravessar a avenida. E aí, senhor? Me deixa na frente no portão da minha casa. Você tá querendo que eu vá? Vai no lugar que só pra lá. Tchau, rapaziada. Falou, falou. Tchau, Caio. Ficando na frente. Me deixa na frente do shopping aí, Canduva. Falou, rapaziada bonita. Falou, até segunda-feira. Segunda não, terça. Segunda é feriado. Qualquer dia serve. Vai ter festa? Então, fui. Alô, galera. Quem festa na minha casa hoje? Todo mundo comigo. A gente não sabe onde é. Alô, galera. Falou, Tião. 67 na cabeça. O demônio. Sabe o que é 67 no demônio? Agora eu vou falar. Porque o 7 veio pra ser curto. O 7 veio o 12 e tá 6. Aí fica 66. Aí 67 no demônio. Foi o primeiro mês.